Salve, galera! Tô aqui para falar de um super produto, cara, que eu recebi de um grande amigo e eu fiquei encantado. Esse produto é da Dark Glass e esse é um pedal chamado Hyperluminal, ou Hiperluminal. Ele é um compressor analógico, porém com todos os sistemas digitais. Inclusive, através de um cabo USB, você pode se conectar a um app deles, que chama-se Dark Glass Switch. Você consegue mexer em vários parâmetros dentro do pedal para que você consiga manipular aqui com os knobs. Ele é incrível. Tem alguns comandos de touch aqui, como do Ratio e o Mode. Basicamente, ele reúne três super compressores, né? Compressores que são consagrados aí. O FET, nessa posição que eu comecei aqui, ele basicamente está simulando o 1176, que é um super compressor consagrado, usado em muitos estúdios. A resposta dele é muito legal. Já o Buzz, a primeira, vou selecionar ele aqui, ó. Ele está simulando o SSL, o compressor SSL nessa função Buzz. E o SYM aqui em cima, ele está usando, na verdade, o compressor do Super Symmetry, que é da própria Dark Glass. Então você tem basicamente três super compressores num pedalzinho incrível, fora que o acabamento dele é sensacional. Você pega na mão e fala, cara, que produto animal. Bom, e aqui eu também tenho o demonstrador de redução de ganho que eu vou tendo conforme eu vou tocando. Então, se eu estou tocando aqui, no caso, eu estou comprimindo um pouquinho, né? Porque senão eu estaria esse sistema bem aumentado aqui. Vocês vão ver no decorrer do vídeo. E o blend, nessa primeira knob aqui, quando você traz para trás, você tem o volume, o som do seu baixo passando limpo, né? E quando você vai mesclando, você tem o som do compressor. Então é aquela parada da compressão paralela. Você consegue mesclar o som do seu baixo limpo com o som comprimido, que é uma coisa fantástica. Você ter esse controle, você quer bem comprimido ou você quer mesclar. Você quer um pouco dessa dinâmica que você controla na mão, mas você também quer o somzinho empurrado do compressor. Então, eu vou ter aqui, output, simplesmente o volume da saída. Para eu poder controlar e regular justamente, por exemplo, o som do meu baixo desligado. Eu equilibrei bem o som para que ele não desse diferença de um para o outro. Senão, se eu tirar aqui... Maravilha! Agora, muita gente tem questão quanto ao ratio aqui, né? Qual que é essa função? O que isso implica no som? É uma proporção de compressão que você trabalha. Então, quanto mais compressão, mais você vai ver redução também do ganho. Estou tocando aqui, se eu aumentar o ratio aqui para o 2, consegue ver mais compressão. Vou até dar um grauzinho na compressão. Vou colocar mais, ó. Se eu colocar tudo... Então você vai ver que eu tocando fraco, tocando forte, o som é o mesmo, ele achatou bem. Agora, se eu quero um pouco mais de dinâmica no meu som, eu vou trabalhar na primeira função. Então eu tenho um som comprimido, mas o fraco ainda é fraco. E ele me dá essa dosagem do forte. Então vai muito do gosto e vai muito do estilo. Se você está tocando um metal, um estilo que você quer mais pressão, você vai com certeza tocar com mais ratio aqui. Você vai dar ou 2 ou 3 aqui. Até mesmo para slap, né? Às vezes você quer...
Vamos ver na função fat aqui, ó. Olha como é que muda o som. E no buzz, ó. Vou pedir uma mão amiga aqui. Enquanto eu for tocando, ele vai apertar aqui essa função, só para ver a troca que vocês vão sentindo no meio do som. Vai lá. Perceberam? Olha que legal, né? É incrível, porque você pode achar e dosar qual é a melhor situação do seu som. Você tem em um único pedalzinho toda essa gama de possibilidades. Fora que se você entrar no aplicativo da Arclass Switch, você ainda consegue mudar uns parâmetros. Uma outra função que eu não falei é a relação do time. E eu achei muito legal, porque me dá a impressão que ele faz um balanço entre o ataque e o release, né? Vou escolher aqui a função symmetry aqui. Então, se eu vou tocando com menos ataque, olha o sustain. Sensacional. Então, se você ainda não testou, procura testar. Isso vale muito a pena. Um investimento que você não vai se arrepender. É um super pedal que está incorporando o meu set agora e eu indico pra caramba. Então, a gente se vê nos próximos. Tamo junto!